Pronto, tirei uma fotografia. Olha essa merda toda grafitada, já fuderam a puta. E se calassem não? Estou a filmar antes. É das velhas aí. Thank you.
Agora vai para a feira. Vai carregar o carvão. Vai carregar o carvão e vai para a feira. Vai.
proceder, o que é que vai se encontrar lá, Daniel? O que é que parece?
Sai daí, sai daí! Incompleto.